aqui. Aqui é o gangsta. Usa o aqui. Nossa, você comeu o cara literalmente, parceiro. This plan to see what you grow into a tree. Why don't we grow some nectarines, baby? Why don't we grow a little? We're in a world of our own. Dancing to our own drum. In the very least. Nossa, aí, o cara parou de ficar. Ah, o cara tá de tática aí. Mais garanho. Olha, doido. Pegou muita aqui, não pegou não?